give nobody none of my jelly rolls. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's pride and joy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. I love you, but I've got to let you down. My jelly roll is sweet. Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um episódio do Castalho Podcast. Mais uma vez eu tenho que agradecer a todo mundo que passa lá no podcast, deixa seus comentários e suas dicas. E eu já tenho um monte de pessoas assim já na agulha para poder fazer entrevista nas próximas semanas, justamente baseado nas dicas que vocês têm colocado lá para mim, ou como comentário, por e-mail, pelo Twitter. Então valeu, tem umas pessoas muito interessantes. E por falar em pessoas interessantes, eu tenho uma pessoa para o episódio de hoje, que é o Djavan Fagundes, que está falando de... Você está em Belo Horizonte, Djavan? Olá, sim, Belo Horizonte. Então pronto, tem uma pessoa de BH, eu já morei em BH muito, muito tempo atrás, e o Djavan, então, eu convidei ele para poder conversar sobre o envolvimento que ele tem com o GNOME Brasil, especificamente na área de traduções. Então, Djavan, você hoje em dia é o coordenador da equipe de traduções do GNOME no Brasil. Como é que começou o seu envolvimento e como é que você então virou o coordenador? Bom, eu acredito, eu não estou muito bem certo da data. Acredito que em 2007, se não me engano, eu comecei a me envolver com as traduções do GNOME. Eu lembro que eu já usava o ambiente antes disso, e um certo dia eu olhei alguns programas que eu gostava de usar, vi que tinha que algumas traduções não estavam completas, tudo, e fui procurando saber. E eu cheguei a ver em alguns blogs, acredito que no seu, no do John Wendell, de alguém, um post chamando quem tivesse interessado para fazer parte do grupo de traduções do GNOME e tal. E eu falei, eu já estava, como eu já era usuário há bastante tempo, eu achei uma boa oportunidade para começar. Uhum. E como é um trabalho bem divertido, né, acaba que a gente vai se envolvendo até cada vez mais, até chegar, foi o que aconteceu comigo, assim. Mas como é que você entrou nesse mundo? Tipo assim, tem várias pessoas que usam o GNOME, né? Então, a maioria dos usuários Linux, se eles não estão usando o GNOME, eles estão usando o KDE, que são os ambientes de desktop mais famosos, né? Então, como é que tipo assim, de uma hora para outra, bateu na sua cabeça assim, falou assim, cara, eu acho que eu posso fazer isso. Você já tinha, assim, você já falava inglês? Qual foi a coisa que te falou assim, eu vou tentar fazer isso? Bom, eu trabalhava na época quando eu comecei a usar software livre, eu trabalhava com infra. Foi quando eu estava no começo da faculdade, acredito que em 2004. E desde então, quando eu comecei a usar, eu não parei mais de usar. E aí chegou uma época que eu percebi assim, que tipo, não dava só para ser só mais um usuário. Eu pensei em realmente contribuir para ajudar o ambiente, ajudar o software livre como um todo a se desenvolver mais. E aí que eu vi tipo, uma oportunidade, né, treinar o inglês e também ajudar no desenvolvimento do ambiente. Acho que foi aí que caiu a ficha, que eu podia realmente me envolver com isso e me dar a minha parte, minha contribuição. E como é que foi a sua experiência logo de cara? Assim, eu estava já nessa equipe, mas a minha visão é de quem já estava lá, né? Para quem chegou assim novo, como é que foi a experiência para você? Bom, foi muito legal. Eu lembro na época, você realmente estava lá no grupo, junto com o Leonardo, o John Wendell, o Rafael também, né? Uhum. E foi legal. Eu senti um ambiente bem, bem acolhedor, assim, todo mundo teve muita, muita boa vontade para me ajudar. Naqueles passos iniciais, eu me perdi um pouco no início, assim, tipo, não sabia muito bem sobre essas questões de padronização de texto. Eu senti que foi um ambiente bem acolhedor, assim, todo mundo teve muita boa vontade.
E isso acabou me motivando a continuar mesmo no grupo. É, com certeza. Tem muitos países que o inglês realmente não é nenhuma opção, né? Então, tradução é uma coisa muito importante. Foi por isso que eu entrei no mundo open source, foi justamente por causa disso. Apesar que eu já era um programador e tal, mas a entrada do mundo open source por tradução foi mais fácil, porque tradução era uma coisa um pouco mais fácil para mim fazer do que aprender a programar em C++ na época. Mas também o fator de que a importância que é de ter software traduzido justamente para fazer com que as pessoas não tenham nem desculpa, né, de por que que ele não usa Linux, por que que ele não usa programa X ou Y, porque não está na linguagem dele, no idioma deles. Então, esse foi um dos fatores também que me levaram a fazer isso. Bem, então, quer dizer, você trabalhou, eu lembro, tipo assim, quando chega na época do lançamento, né, umas semanas antes do lançamento, é uma loucura total, ainda mais quando você tem uns programas muito grandes, e a gente sempre teve aquele sentimento que a gente queria publicar as coisas 100% traduzido, né? Então, durante aquela doideira toda, você fez parte daquele processo todo, eventualmente você acabou então virando o coordenador. Você acha que isso mudou um pouco a sua forma de atuar na equipe? Você notou alguma diferença no, no, na equipe mesmo, nas pessoas? Como é que está o processo de traduções hoje em dia, você como coordenador? É, pois é, eu acho que eu até dei um pedido de desculpas assim ao projeto GNOME Brasil, porque eu não tenho me visto um bom coordenador da equipe. É, na época que eu me tornei um coordenador, eu estava muito ativo mesmo assim. Eu estava num período que eu tava trabalhando numa empresa que desenvolvia software livre. Então eu acabava que me via muito como obrigado mesmo. Não que isso fosse uma obrigação negativa, assim, mas eu me sentia um compromisso maior de contribuir com os projetos tal. E eu tava realmente muito ativo naquele período. E acredito que realmente mudou um pouco o papel mesmo, depois que você passa a coordenar a equipe, às vezes você tem que dividir o seu tempo. É, entre as traduções, fazer os commits, né, das traduções que são feitas, orientar alguém novo que chega, o trabalho tipo, aumenta bastante a quantidade de trabalho. E isso acaba realmente mudando o seu papel, né, o seu papel de atuação na equipe. E aí eu vejo que hoje em dia o tempo que eu tenho geralmente é só para geralmente orientar as pessoas que chegam. Alguém tem uma dúvida, me manda e-mail. E tradução mesmo, eu tenho feito mais nos períodos de lançamento, igual durante esses dias. Eu pensei comigo, né? Falar, podia pegar alguma coisa para traduzir e tal. Mas acabou que por questões de tempo, eu não peguei. Acabei não pegando nada. Tô meio devendo, assim, tô meio. Você mencionando isso daí, né? Eu acho assim, uma coisa que eu notei, já tem muitos anos que eu estou no mundo open source, é que, tipo assim, todo mundo chega numa parte da vida assim que a vida da gente muda bastante, né? Então, tem certos anos assim que a gente tem tempo e disposição e interesse para fazer as coisas, mas faz parte da vida da gente, quando a gente cresce, né? Fica grande aí, a gente tem que ter essas responsabilidades e todo o lado da vida pessoal que, tipo assim, de uma certa forma acabam entrando na frente. Então, eu acho que o simples fato de que você continua ainda coordenando, você continua aí, está disponível, sempre prestativo, eu acho que não tem nem por que pedir desculpa, não. Eu acho que você continua fazendo um bom trabalho. Então, por favor, não sai, não. Continua aí, a gente precisa de alguém para fazer esse trabalho. Não que eu esteja pensando em sair, mas eu acho que é um ponto importante assim, esse papel de coordenador ser, ele tem um período assim, apesar dele não ter um período fixo, eu acredito que é um ponto positivo ele ter essa, a gente tem umas mudanças de vez em quando e tal. Aí vou esperar um momento assim que tiver mais algumas pessoas mais bem engajadas assim, para a gente, sei lá, futuramente discutir uma mudança do tipo. Que, como você estava falando aí, dos compromissos do dia a dia e tal, eu estou num período bem apertado profissionalmente, assim. Tenho desenvolvido bastante,
bastante atividade e acaba que meu tempo tá bem tomado. E como a gente tem, tô geralmente cheio de problema para resolver, acaba que eu acredito que outra pessoa talvez pudesse fazer um trabalho melhor que eu. Bem, isso acontece. É o lance daquele lado pessoal, né? Todo mundo que eu conheço que trabalha no open source, eu sei que tem o lado. Se você não está sendo pago para trabalhar no mundo open source, é um pouquinho realmente complicado, né? Chega num ponto assim que a vida pessoal pesa muito mais. Então, é um fator que eu vejo acontecer com todo mundo. Então, isso é uma coisa bem normal. Bem, então, cara, tudo bem. Você então faz parte do GNOME, da equipe de tradutores e tal. Mas você tem mais algum outro envolvimento também com o GNOME? Ou justamente o fato de que sua vida pessoal está atrapalhando assim, você realmente, hoje em dia, é só traduções mesmo? Bom, eu fico até brincando, comentando com alguns amigos, que meu trabalho principal, minha contribuição principal no GNOME não é nem as traduções. Eu fico brincando falando justamente que eu sou um incentivador do uso do GNOME. No círculo de amigos, é pessoas que entendem de tecnologia, que é o meio que eu estou inserido profissionalmente, tudo, a gente discute muito sobre isso, uso de certa tecnologia, sabe, pontos positivos de um, pontos negativos, tudo, e o GNOME, para mim, é um projeto muito bom, assim, de muita qualidade, muito limpo, todas aquelas qualidades que a gente sabe que o ambiente tem. Então, eu fico sempre meio que martelando o pessoal, tal, não sei o quê. A gente fica até uma briga, assim, tipo, tem uns amigos que usam KDE, outros usam o XFCE, e a gente fica discutindo, assim, ah, como é que o GNOME faz isso? Ah, faz isso desse jeito, o GNOME é muito mais bonito, tal, não sei o quê, aquela tiração de onda, assim. E acaba que muitos deles vão experimentar o GNOME, e depois que experimentam, falam, nossa, realmente, sensacional. Aí eu fico brincando que essa é a minha principal contribuição para o GNOME, que é chamar os usuários para ele. E você roda GNOME hoje em dia? Qual a distribuição que você está usando? Eu uso o Arch Linux atualmente. Eu sempre usei Debian. Mas de um tempo para cá, eu queria tentar uma coisa nova, tal, não sei o quê. E aí eu fui pesquisando tal, e queria experimentar o Arch Linux. Aí eu fui instalei ele aqui na minha máquina. E rodou muito bonitinho e tal, tipo, o desempenho dele ficou um pouco superior ao do Debian, e eu acabei deixando ele aqui, até hoje eu não mexi mais não. E ele tem o repositório dele é muito atualizado, então quando sai versão nova do GNOME, 3 dias, 4 dias, ele já está disponível. Então eu estou sempre com a última versão, que é bem legal. Então você curte o lance de estar usando uma distribuição Linux que tem aquele lance de rolling release? Olha, o Arch Linux é realmente uma distribuição muito interessante e eu sempre considerei. Então, pelos últimos 6 anos eu tenho usado uma distribuição chamada Foresight Linux e o Arch sempre ficou assim como plano B para mim, né? Tipo assim, se um dia que eu sair e parar de usar o Foresight Linux, eu acho que Arch vai ser a distribuição. Mas no final da história eu botei o Fedora, tem 3 semanas que eu estou usando o Fedora e acredito que eu vou ficar nele, até porque me ajuda bastante no meu trabalho atual. Né? Então, mas o Arch Linux é uma distribuição bem bacana. Você curte o GNOME 3 do jeito que ele está hoje? Você acha que as decisões que eles fizeram, as modificações que foram feitas, você concorda com isso? Bom, eu acredito que ficou muito, muito, muito bom mesmo. Assim. Foi uma sacada muito... muito bem feito, assim. Eu acho que algumas coisas tendem a melhorar mesmo, igual a questão das notificações. Eu acho que elas estão boas, mas elas não estão tão boas como poderiam ficar. Porque, tipo assim, ultimamente tem notícias, né? Por exemplo, o Linus Torvald, ele mesmo sempre foi um crítico ferrenho do GNOME e tem muitas outras pessoas que também tem reclamado o fato de que parece que o objetivo é simplificar, né, a experiência do usuário. Mas ao fazer isso, eles de uma certa forma até mesmo cortaram muito, dificultaram, vamos dizer, a forma de você configurar o sistema. Pois é, esse é um ponto interessante, porque realmente, acredito que o único ponto que eu tenho sentido
que tá um pouco, ficou um pouco a desejar mesmo, assim. Porque você tem as configurações do sistema aqui, o lugar onde você configura o sistema, aí você tem algumas opções. Aí se você quiser as outras opções, você tem que chamar aquela ferramenta de ajustes. Então, tipo, poderíamos centralizar tudo. Eu até, isso está na minha lista de tarefas, eu mandar um e-mail lá pro pessoal para poder discutir sobre essas questões. Mas ainda não fiz. Tipo, juntar essas opções, assim, tipo, e além disso, promover outras, né? Para que o usuário possa configurar bem o seu ambiente. Mas para mim, assim, no geral, ele não precisa de ajuste. O único ajuste que eu fiz no meu, para você ter uma ideia, foi em relação ao tamanho da fonte, que eu gosto da fonte menorzinha. Então, foi o único ajuste que eu fiz. Mas, no geral mesmo, eu acho que está muito bom. Uma coisa que é engraçada, apesar de só ter três semanas que eu estou usando o GNOME 3 pela primeira vez, ou seja, até então, mesmo que o GNOME 3 já saiu tem algum tempo, eu nem usava o GNOME, eu usava o OpenBox. Sim. Eu sempre fui um fã do OpenBox. E uma coisa que é engraçada que eu notei é que agora, quando eu estou usando o Mac, que eu tenho um Mac também, ou às vezes se eu tenho que usar uma outra distribuição, eu acho que eu tenho somente uma máquina que está ainda usando o Forsight Linux na minha casa, eu me encontro agora pegando o mouse e movendo ele para o lado esquerdo da tela, assim, no alto, para poder aparecer os aplicativos, sabe? Até mesmo no Mac eu fico fazendo isso. É uma coisa bem interessante que eu notei, entendeu? Mas, no meu ponto de vista, eu acho assim que facilitar a vida do usuário eu acho muito massa, mas eu achava assim também que aquele programa que você mencionou, que eu não sei o nome em português, mas aquele Tweak Tool, aquele que você, para configurar as coisinhas, que você tem que instalar separado, para mim aquilo tinha que ser uma coisa assim, que também instalada por padrão, tinha que ser uma coisa que, né, para o usuário falar, olha, aqui é a forma padrão é assim, mas então quando você quiser configurar alguma coisa, você abre esse programinha e pronto, né, você pode instalar, configurar da forma que você quer. Mas beleza, eu tô curtindo e vamos ver até quanto esse amor vai continuar, ou se eu vou botar o OpenBox de volta. Não, mas eu ia comentar justamente isso. Eu fico falando, quando eu encontro com o Vinícius, a gente fala sobre isso, assim. Que eu acho interessante perceber que eu uso o GNOME 3 desde quando ele estava no beta, estava na versão beta, que era só o shell mesmo. E interessante perceber a evolução que ele está fazendo, assim. Essa versão, a versão mais atual, já está bem melhor do que a versão anterior. E assim sucessivamente, assim, a cada release novo que sai, ele está mais bem feito, assim, tá, recebe um monte de melhoria, um monte de ajuste. É isso, eu acho interessante isso, de ver essa evolução que ele está fazendo. Parece que você está tendo alguma festa aí com os cachorros aí, estão fazendo um barulhão legal. É. Bem, vou aproveitar então a brecha aqui dos cachorros que estão fazendo a algazarra aí para avisar para o pessoal que estou fazendo um experimento nesse exato momento. A gravação está sendo também publicada ao vivo e a cores no YouTube. Até agora tinha algumas pessoas lá acompanhando a gravação. Infelizmente, por causa que o Djavan não está com o computador dele, ele está fazendo pelo telefone a nossa entrevista agora. Então não dá para escutar a voz dele, mas para todo mundo que apareceu lá e deixou um comentário no YouTube, valeu. Eu espero poder fazer isso para os próximos episódios, assim, aí que vocês podem também contribuir, mandar perguntas para os convidados pelo YouTube, tem um canal lá de bate-papo. E enfim, é uma pena que não deu para fazer agora com o Djavan, mas no próximo episódio acho que eu vou fazer isso de novo, vamos ver se vai funcionar. Djavan, então uma perguntinha para você. Quando você não está traduzindo e você não está muito atarefado no trabalho, e o que que você faz? Bom, geralmente, eu tenho dividido meu tempo principalmente entre arrumar bagunças, assim, que eu fico muito tempo, às vezes, muitos dias fora de casa, então um dia que eu estou em casa, eu aproveito para dar uma geral, assim, limpar algumas coisas, organizar, mas fora isso, eu tenho trabalhado bastante com o mapeamento. É o mapeamento colaborativo, que é o projeto OpenStreetMap,
que eu tenho contribuído com ele bastante, assim, ajudando a mapear a cidade de Belo Horizonte. Mas, fora isso, eu também tenho uma vida social, assim, bem, acredito que bem agitada. Geralmente, eu recebo muito convite para, como Belo Horizonte é a cidade dos bares, né, capital mundial dos bares, então, geralmente, estou perdido por algum deles aí, conversando com um amigo, uma coisa assim. Olha, eu realmente, eu acompanho você pelo Twitter e, de vez em quando, eu vejo sempre alguma coisa, assim, relacionada a você, alguma... celebrando alguma coisa à noite, assim. Acho isso muito bacana, porque às vezes eu até fico assim, tentando imaginar onde é que vai estar o Djavan dessa vez. Esse lance de mapeamento, como é que funciona, assim? Você tem um dispositivo e você só carrega com você e você, tipo assim, o simples fato de que você está indo em algum lugar, você aproveita, então, para mapear as coisas? Ou você realmente faz assim, você agenda uma hora para você falar assim... eu vou em tal lugar hoje para poder mapear essa área? Bom, então, acontece de toda forma. Acontece com horários agendados, né? Tipo, já aconteceu aqui em BH da gente marcar uma, o que a gente chama de mapa em pare, né? A gente encontra em um lugar onde não tem quase nada mapeado, várias pessoas, e a gente pega um bairro, um conjunto de ruas divide, cada um vai mapeando. E acontece também de eu sair aleatório aqui pela cidade, ligar o GPS e ir gravando a trilha e adicionando ponto. Acontece de todas as formas. Mas, no geral, atualmente, assim, eu tenho feito muito lugar que é isolado, assim. É minha noiva, ela é bióloga, ela está concluindo mestrado agora em botânica. E ela anda muito por parques nacionais aqui em Belo Horizonte, ou nas cidades vizinhas. E acaba que, às vezes, a gente junta duas coisas, assim. Como ela vai para campo, a gente consegue programar as atividades, assim. Ela leva o GPS e grava a localização dos lugares onde ela vai, as plantas que ela precisa. A gente consegue mapear isso e a gente pega isso e joga no OpenStage Map, para que o projeto tenha esse mapeamento dessa floresta, ou desse campo, ou desse parque, coisas assim. E você tem visto alguma melhoria, assim? É uma coisa que você está notando, assim, que tá melhorando o mapeamento, a qualidade, ou o número, a quantidade de dados? É. Projeto OpenStreetMap, que eu comecei meio de brincadeira, assim, que eu tinha uma... Eu brinquei com um amigo aqui em Belo Horizonte, falando que eu ia colocar o máximo de bares que eu conseguisse. Que eu ia mapear os bares de Belo Horizonte todos no OpenStreetMap. Essa onde foi onde nasceu a ideia inicial. Só que isso foi se transformando. Eu comecei a colocar também os restaurantes. Depois comecei a colocar os supermercados, as drogarias, e as ruas, os bairros, e acabando colocando muito ponto. Mas o mapa cresce, assim, num ritmo muito, muito rápido. Pra você ter uma ideia, eu acompanho como se eu fosse meio que um auditor, assim. Eu acompanho as pessoas que mapeiam Belo Horizonte, na região metropolitana, que é onde eu moro. Eu acompanho o log das inclusões de outros usuários. E, tipo, se eu ficar alguns dias sem ver, acumula-se muita coisa, assim. A galera vai colocando muita coisa. Mas o centro de Belo Horizonte, se a gente for olhar ele aqui no OpenStreetMap, ele está mais bem mapeado do que o Google Maps. Bem melhor, assim. Que bacana isso. Bem... Então, olha, eu vou querer pegar uma informação com você aí sobre justamente esse projeto, e de repente quem tiver interessado em começar alguma coisa na própria cidade deles, de repente seria uma coisa legal juntar a força e o esforço de vocês aí, de repente crescer mais esse projeto. Achei bem bacana e começa assim, né, mapeando os bares então da cidade. Pois é. Fazer um social network aí de mapeamento de bares e, ao mesmo tempo, vai adicionando mais dados. Com certeza.
Valeu, Diogo. Então, cara, chegamos na hora agora do Top 5, que é a hora que eu gosto de conhecer um pouco mais da sua pessoa, perguntando sobre o seu gosto de músicas, de filmes e livros e coisas assim. Então, vamos começar em termos de filmes ou televisão. O que é que você assiste ou que você já assistiu, né, no passado, mas que foram coisas que marcaram a sua pessoa, que te influenciam? Bom, acredito que coisas que eu assisti, assim, que até hoje, se deixar, eu assisto. Todo mundo pode, acho que muita gente vai rir de mim agora aí por falar isso, mas é o seriado, não sei se, até não sei se você conhece, que é o seriado Chaves. Nunca ouviu falar, não? Peraí, é aquele que tem. É É, bem sim, antigo. mexicano. Ah, tá, conheço, conheço. Então, é muito, eu acho, acredito, eu acho muito engraçado. Então, eu assisti isso durante toda a minha infância e hoje ainda passa, né, numa rede de televisão aqui. Então, quando passa, eu tô em casa, tô perto da televisão, eu assisto e rio como se fosse a primeira vez que eu tô assistindo. Mas, fora isso, eu assisto alguns seriados, assim, tipo, eu sou um pouco ruim de acompanhar pela televisão, justamente por essa questão, assim, geralmente meus horários são um pouco irregulares e eu não tenho muita oportunidade. Mas eu gosto bastante do seriado da IT Crowd, que é sobre TI, né? Sobre infra, assim, tipo, é muito engraçado. Eu acho muito melhor do que o Big Bang Theory, que tipo, eu acho mais sacado, assim. Fora esse seriado, eu assisto um outro seriado, que é o Breaking Bad, que também é muito bom. Vai ter a última temporada agora. Eu acho um saco ter que ficar esperando um ano para assistir a outra temporada, tal, e, tipo, até prometi para mim mesmo, assim, que era o último seriado que eu ia assistir, porque eu não aguento ficar com espera dessas coisas, tal. Mas fora isso, eu assisto bastante filme também. Mas eu gosto de todos os gêneros de filme, assim, tipo, o que eu menos assisto é terror. Mas fora isso, os outros gêneros eu gosto bastante. Gosto muito do Almodóvar, dos filmes dele. Tem gostar desses que eram revistas em quadrinhos, história em quadrinho, né? Que eu leio muito, que viraram filme, tipo o Sin City, o Hellboy também, ficou muito bom. O Constantine, apesar deles terem mudado bastante a história, também ficou bom, ficou bem perto do real, assim. Vou aproveitar o gancho, então, que você está falando de gibi, né? Que você estava lendo revistinhas e tal. Então, você tem algum top 5 em termos de leitura? Incluindo revistinhas Top até? 5 de leitura bom, o problema é que eu leio tanta coisa, mas tanta coisa que nem sei se eu consigo numerar, não. Mas eu gosto bastante do escritor Rubem Alves, assim, tipo, muita gente acha ele meio paracão, assim, tal, mas eu gosto dele, gosto do estilo de escrita dele. Teve um livro dele que eu li que é muito bom, assim, é o que eu indico para todo mundo, geralmente eu dou de presente também, que é um que ele fez uma biografia do Mahatma Gandhi, que ele narrou ele, como se ele fosse a pessoa. Chama A Magia dos Gestos Poéticos. É um livro sensacional. Indico para todo mundo, assim, tipo, para você. É discutir aquela questão de respeito ao próximo, né? Tipo, de você ser. Sabe, você encarar um conflito, mas sem violência. Tipo, é bem um livro bem humano, assim. Mas fora isso, assim, eu gosto muito de. Tem uma série juntando aí revista em quadrinho com arte, assim. Eu sou muito ligado às artes, assim, tipo, quase estudei arte na faculdade, quase fiz artes na faculdade, tal. E eu gosto muito de pintura, de desenho, de coisas do tipo. E tem uma série de livros que são produzidos pela Casa 21, que é tipo como se fosse uma escola de desenho. Eles lançam de tempos em tempos eles lançam uma cidade, assim, a série chama Cidades Ilustradas. Eles lançam um livro com uma história e tipo retratando alguma cidade brasileira em forma de desenho, convida um artista para poder fazer desenhar aquela cidade sob o ponto de vista dele. E aí tipo cada um dos livros é mais bonito que o outro. Aí eu fico
é uma das minhas leituras favoritas, assim. Às vezes, quando não tem nada para fazer, eu pego o livro e fico folheando, assim, só pela beleza de ver os lugares. Igual, recentemente, eu conheci Salvador, que ainda não conhecia, e você pegar o livro e ver as pinturas daqueles lugares, assim, tipo, é muito fascinante. E isso é uma companhia local? É uma... É brasileira, né? Isso. Acredito que é de São Paulo, a Casa 21. E é como se fosse uma escola de desenho mesmo. Bacana. Mas eu gosto bastante também do Oscar Wilde. Eu já li muita coisa dele. É um escritor irlandês, muito irônico, assim. Ele é bem conhecido pelo Dorian Gray, assim. Ele criou o personagem, né, do Dorian Gray, que tá na Liga Extraordinária, que tem filme dele agora também. Bacana. Eu nunca li o Dorian Gray, não, mas eu sei exatamente quem é que você está falando. Bacana. E em termos de música, cara, o que, que você gosta de escutar? Bom, pois é. O peso dessa resposta, né? Como eu me chamo de Japão, né? Mas, assim, eu escuto hoje, assim, eu herdei muita, muita bagagem musical do meu pai, assim, que foi meu principal referencial para música. E eu escuto, assim, eu acredito que são pouquíssimas coisas de músicos de hoje que eu escuto. Eu gosto muito de coisa antiga. Gosto muito de, sabe, tipo Creedence, Led Zeppelin, coisas antigas mesmo. Raul Seixas, assim, cresci desde de molequinho ouvindo Raul Seixas, né? Tava na minha casa, né, casa da minha tia. Mas de música, eu sou muito de passo por momentos, assim, tipo. Mas atualmente eu tô numa vibe mais bossa nova, assim, tipo, curtindo umas coisas mais, sei lá, meio umas experiências de bossa mesmo, assim. Mas realmente, acho que meu gosto muda muito com o tempo. Mas tem uma banda que eu não podia deixar de falar, que eu tenho escutado muito, tipo, um som de muita qualidade, que é um rock progressivo, que é The Reign of Kindo, que chama a banda, que eu descobri aí na internet. Alguém um dia mandou um tweet, um vídeo, alguma coisa assim, e eu vi o vídeo da banda, me identifiquei bastante com o som deles, assim. Eles são músicos muito ricos, assim, todos são ótimos instrumentistas. Então, achei a banda, você da banda de cara, assim, tipo, Não passa uma semana sem ouvir. Muito, muito bom. Pode procurar depois, você vai gostar também. Pô, massa. Gostei. Gostei da sugestão. Pô, valeu, cara. É uma mistureba bem interessante. E uma coisa que você mencionou aí, que eu acho que eu concordo plenamente, que é... Parece que o meu gosto musical também muda bastante com o tempo. E eu notei que, ultimamente, assim, eu tenho escutado coisas que meus pais escutavam. É uma coisa bem interessante para mim parar para pensar nisso. Assim, ah, eu lembro que meus pais escutavam. De vez em quando eu vejo o seu status aí no Instant Messenger, eu vejo as coisas que você está escutando. Assim, então, o Og tá no Brasil, assim, escutando só coisa brasileira e tal. Ah, olha, rock brasileiro, antigo, né? É uma coisa que faz parte do meu dia a dia. Isso é uma coisa que eu tenho que ter. E é uma coisa que minhas filhas estão aprendendo também. De vez em quando é engraçado escutar a minha menina de 10 anos, até mesmo a minha mais nova, que tem 5, cantando assim, um pedacinho, um refrão da música do Traje Rigor, do Legião Urbana, do Paralamas. Acho isso máximo. Pô, Diabão, cara, olha, muito obrigado, cara, por você achar um tempinho aí. Eu sei que sexta-feira, finalzinho do dia, assim, é um horário que geralmente a gente gosta de sair e tal. Então, eu tenho que realmente agradecer, primeiro, porque você achou um tempinho para conversar comigo, e segundo, por você compartilhar essas coisas. Tipo assim, como eu falei antes, eu trabalho com você, e trabalhei bastante até em termos de traduções no Gnome, mas a gente nunca realmente bateu um papo, assim, de saber o que é que você faz, o que é que você gosta e tal. Então, valeu a pena mesmo, tem que agradecer. Não, eu que agradeço a oportunidade de estar participando. Eu escuto, não escutei todos, não, mas no geral eu escuto os episódios lá e acho bem interessante.
Valeu. Obrigado, pô. Aí já me faz ficar mais animado para continuar. É bom saber que as pessoas Né, estão escutando. continue, continue. Chame mais brasileiros, gente fina, para as entrevistas. Pode crer. Valeu. Bem, então, pessoal, vocês que estão acompanhando aí, como eu falei mais uma vez, eu vou depois colocar o link do vídeo. Dessa vez vai ser meio até engraçado, porque vocês vão me escutar fazendo as perguntas e depois aquele silêncio, mas é por causa que eu já vou estar respondendo, mas só eu que vou estar escutando o headphone. Mas vou botar lá, ver o que vocês acham. E tenho que agradecer novamente o apoio de todos vocês que passam e deixam lá os comentários e fazem as suas sugestões. Eu espero que vocês realmente estejam curtindo. Eu continuo fazendo o podcast porque, primeiramente, eu adoro bater papo com o pessoal. Segundo, eu quero compartilhar isso com vocês. Então, eu espero que continue sendo uma coisa que vocês estejam curtindo. E vou publicar toda a informação do Djavan, vou colocar a informação dele de como é que você pode encontrar eles depois, encontrar ele online e todo o trabalho. Se vocês usam Linux e usam o GNOME como seu ambiente de trabalho, depois dá uma olhada aí, vai no menu de ajuda e procura sobre, e você provavelmente vai encontrar o nome do Djavan e muitos outros nomes de outros brasileiros que eu tive o prazer de trabalhar com eles. Então, o Djavan prestando serviço para todo mundo que está usando o GNOME em português. É sério, é uma coisa muito importante, é uma coisa muito orgulho de poder falar isso. E então, pessoal, muito obrigado mais uma vez. Eu espero que a chuva, o trovão, a trovoada, não sei se vocês estavam escutando, mas está uma tempestade feia aqui fora. E eu espero que isso não tenha atrapalhado muito o áudio. Mas então, obrigado por vocês ficarem acompanhando a gente, escutando o episódio e até o próximo episódio. Até mais. I know you won't live, but you can't have it, 'cause I ain't gonna give you none. Come on!